Bibi Babi e hoje eu vou mostrar como desenhar uma fogueira. Olha só que legal! E quem pediu para que eu ensinasse a fazer esse desenho foi a Kids Brenda Show. Então eu quero aproveitar e já mandar um beijão e um grande abraço para você, Brenda. Então, se vocês também, amiguinhos, quiserem aprender a fazer essa fogueira, é só vir comigo. A primeira coisa que vamos fazer é o contorno do desenho. E para isso eu vou usar uma canetinha preta. Então, me acompanhe no passo a passo, tá? Monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Essa minha caneta já começou a falhar um pouco, porque ela é um pouco velha. Então, eu vou usar agora essa aqui. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. E todo o nosso contorno já está pronto. Olha só que lindo que ficou. Então agora chegou a parte mais divertida, que é colorir. Eu vou começar colorindo com a minha canetinha amarela. All around the mulberry bush, the monkey E agora eu venho com a canetinha laranja. was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. E agora eu venho com a canetinha vermelha. Pop goes the weasel. Por último, vamos colorir essa madeirinha com o marrom. E pronto! Olha só que linda que essa fogueira ficou! Ficou super bonita e muito colorida. Então, eu espero que vocês tenham gostado e também espero muito que a Brenda tenha gostado, né? Então, se vocês gostaram, não se esqueça de dar o seu joinha e de se inscreverem no canal para não perderem notificações de vídeos novos, tá bom? E se você quiser aprender a desenhar alguma coisa, comente lá na comunidade do YouTube, que eu vou estar voltando aqui fazendo vídeos super legais como esse. Então eu vou ficando por aqui. Um grande beijo, um abraço e até o próximo vídeo de Brincando com Bibi Babi.